Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Léo. E galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Galera, seguinte, esse final de semana eu pedi pra vocês mandarem perguntas pra mim que eu ia responder em vídeo pra vocês. Porém, não era um nego responde essas coisas do tipo. É um vídeo totalmente diferente, só pra mim responder algumas perguntas que vocês sempre fazem, que, tipo, perguntas aleatórias, beleza? Então, tipo, eu separei algumas perguntas aqui. Se você gostar desse vídeo, deixa o dedo no like, comenta, compartilha pra geral, que isso daí ajuda bastante. Eu tô com o senhor Bruno aqui. Bruno está esperando o vídeo dele renderizar ali pra ele postar amanhã no canal dele. Que eu acho que esse vídeo não vai sair no mesmo dia, mas enfim, vejam lá o vídeo que saiu, que eu gravei junto com ele. Beleza? E deixa o like lá no canal dele, se inscreve se não for inscrito. O canal dele vai estar aí na descrição também. Então não se esquece de se inscrever, isso daí ajuda bastante o canal dele a crescer também. Beleza, galera? Então basicamente aqui, ó, eu peguei o celular, fui lá no meu Instagram, vi as mensagens no direct pra vocês e vi muitas perguntas, eu acho que teve umas 100 perguntas lá, ou até mais, mas só que eu não tive paciência de ver todas. Eu vi algumas e tirei print, e outras eu já tinha visto nos outros dias. Então foram muitas perguntas, galera. E não dá pra responder todas, porque tem bastante. Imagina um vídeo com 100 respondendo 100 perguntas. É um vídeo que ia demorar bastante, tanto pra editar e tanto pra ficar vendo as perguntas de vocês. E também ia chegando pergunta em cima de pergunta, então isso daí ia atrapalhar bastante a parte de ver as perguntas e responder. Beleza, galera? Então aqui eu peguei e já separei as perguntas aqui no meu celular pra mim ler e falar o nome de vocês aí. Se você não segue eu no Instagram, segue eu também lá, que eu tô usando bastante, é a rede social que eu mais uso atualmente. Então me segue lá, que a gente tá chegando a 16 mil seguidores, então 16 mil negros, galera, é muita gente. Então segue eu lá, que aí tudo que eu postar, se você não participar desses vídeos assim, tem que me seguir lá, que aí sempre quando eu faço alguma postagem lá no meu Instagram vai aparecer e vocês respondem. E aí, quem sabe você não participa do vídeo, né? Então, quem sabe você não consegue sair com a pergunta no meu canal. Beleza? Então, segue lá que isso vai me ajudar bastante. Beleza? Então, vamos começar aqui que já enrolei demais. Então, vamos lá as perguntinhas. Beleza? Então, até daqui a pouco. Valeu, falou e é nóis. Seguinte, galera. Então, começando aqui com perguntinhas de Léo. Né? Então a primeira sortuda aqui que me mandou pergunta foi a Irlane com 2Z. Ela basicamente perguntou assim, galera: nego, você tem namorada? E qual o seu maior sonho? Manda beijo pra mim. Então um beijo pra você, Irlane. Desculpa se eu errei. Mas enfim, não tenho namorada, mas eu tenho uma crush. Não vou falar pra vocês ainda, mas vocês vão ver ela em breve. E sim, eu tenho sonhos, eu acho que todo mundo tem sonho. E o meu maior sonho, tipo, é eu conseguir as minhas coisas que eu pretendo bastante, que é tipo uma casa, um carro, ficar de boa com a vida, sem se preocupar com quase nada. Óbvio que isso aí vai demorar um pouquinho, eu espero que não demore tanto, mas tem projetos novos aí, igual eu falei pra vocês. Então, eu acho que esse ano eu consigo conquistar pelo menos uma dessas coisas aí, beleza, galera? Então, não esquece e... Só, peraí. Ai. Não esquece que os projetos novos estão vindo aí, então, mano, fiquem acompanhando o canal que vai ter muita coisa, beleza? Então, um grande beijo aí pra você e muito obrigado por fazer a sua pergunta, beleza? A próxima é da Aninha _115. Se eu não me engano, ela já fez algumas perguntas pra mim, algumas outras vezes, e já apareceu aqui no Nego Responde. Mas, enfim, ela colocou aqui a seguinte pergunta: nego, qual foi a sua maior cagada que você fez na sua vida? Meu, a minha maior cagada que eu já fiz na minha vida, galera, foi quando eu era criança. O que que eu fiz? Eu simplesmente tava chegando o Natal. Natal não, tava chegando a Páscoa. E aí, quando eu era criança, eu assistia Ben 10. Então, já deixa a hashtag aí, mano. Hashtag Léo gosta de Ben 10. E aí, minha mãe não queria me dar ovo de Páscoa do Ben 10. E o ovo de Páscoa do Ben 10, ele vinha com um relógio. Era um relógio muito louco naquela época, galera. Vocês não têm ideia. Era muito top. E aí ela não queria me dar. Aí eu falei assim: ah, você não vai me dar? Então eu vou embora. Aí ela: não, você não vai. Eu falei: eu vou. Peguei minhas coisas e coloquei. Isso aí eu acho que eu tinha uns 11 anos de idade, galera. Então essa foi a pior cagada possível que eu fiz. Por quê? Ela falou assim: tudo bem, você vai querer ir embora? Vai. Só que aí, o que que vai acontecer? Você vai tirar tudo que eu te dei. Até as roupas. Aí eu falei: tá bom. Fui pelado, galera. Fui pelado na rua. Com 11 anos de idade.
Eu fui pelado querendo ir embora porque eu não ganhei ovo de Páscoa do Ben 10. E depois, tipo, a rua inteira foi ver o que tava acontecendo e tudo mais. E aí depois minha mãe me trouxe pra casa. Então essa foi a pior cagada que eu fiz na minha vida. Saí pelado na rua porque eu não ganhei ovo de Páscoa do Ben 10. Beleza? Então, Aninha, essa foi a sua pergunta que você fez aí e tá respondida. Um grande beijo pra você, abraço e até mais. A próxima pergunta, basicamente, é da Yara_1463. Um grande abraço pra você, Yara, e um beijo também. Ela fez duas perguntas e eu vou responder essas duas perguntas. Ela falou assim: o que você pretende fazer quando chegar a 1 milhão de inscritos? Manda beijo, hashtag nego responde. Então a primeira pergunta aqui que ela fez foi essa. Meu, eu não sei mesmo. Ainda eu tô pensando ainda quando vai chegar minha placa de 100 mil. E tipo, eu não tenho a mínima ideia do que eu vou fazer, mas vai ser uma coisa totalmente diferente. Então até lá tem tempo, ainda tem chão, tem muita coisa. E, meu, se eu chegar eu tenho certeza que eu vou chorar bastante, igual uma criança. Mas enfim, vamos ver até lá o que acontece, beleza? E a próxima pergunta que ela fez foi basicamente assim: com quantos anos você perdeu seu bebê? Manda beijo, um beijo pra você. Quantos anos eu perdi meu bebê? Foi com 11 anos. Hoje em dia, tipo, as crianças estão muito adiantadas. Tem criança, mano, tipo, com 9 anos já perdeu. Eu, tipo, ficava com 11 assim, tipo, será que eu vou perder? Será? Enfim, perdi o meu com 11 anos de idade, beleza, galera? Mas enfim, tem gente que perde com menos ou com mais, aí vai de cada um. A Emily Maria Apaganissagal. Eu não sei, eu acho que a câmera depois foca, mas eu não sei pronunciar isso aqui. Mas ela falou assim: já ficou com alguma mina do seu melhor amigo? Não, eu nunca fiquei, galera, porque eu acho que isso é muita sacanagem, é muita mancada. E eu acho que eu nunca ia conseguir fazer isso, porque depois, como o cara é meu melhor amigo, eu não ia saber como que eu ia olhar pra ele. Então eu acho isso daí errado demais. Beleza? Então tá respondida a sua pergunta, Emily. Um grande abraço e um grande beijo pra você. Próxima pergunta é Camargo181. Tipo, é uma mulher, mas aí eu não sei se é um homem ou se é uma mulher mesmo, realmente. Mas enfim, ela colocou assim, hashtag nego: qual é a sensação de ir quase todo dia na casa do Isa? Ah, eu já morei com o cara, então tipo, pra mim Eu já acostumei. É, tipo, a gente sempre faz bastante coisa junto até hoje. E, tipo, meu, a gente já fez muita besteira. A gente já, ó, pra vocês terem noção, teve um dia que a gente foi querer fazer churrasco. Do nada, a gente falou: vamos fazer churrasco? Falei: vamos. A gente foi no mercado, só que a gente foi muito burro, galera. Muito burro mesmo. Por quê? A gente não viu a validade das carnes. A gente fez uma cagada tão grande que a gente comprou carne estragada, gente. Vocês não têm ideia. Mesmo, tipo, a gente não tendo, mesmo o mercado estando errado, a gente comprou carne zoada. E aí chegou pra fazer churrasco, tipo, de 10 carnes que a gente comprou, tipo, 8 estavam normais. Bem, foi pouco, mas a gente sempre, quando faz coisa junto, a gente sempre faz cagada. Então, mano, é isso. Acho que morar com o Ítalo é muito doideira. É doideira demais, é engraçado demais, porque é só a besteira que a gente faz, galera. Então, é bom, mano. É da hora. Ele é um parceiro. Próxima pergunta é do Italo_Cauê1. Quantos anos você tem? Eu tenho 21, galera, e vou fazer 22 esse ano. 22 esse ano. Depois tem uma pergunta aqui que eu vi que vai falar, perguntar qual que é a minha data de aniversário. Alguns dos fã-clubes já sabem, mas depois eu respondo pra vocês. Beleza? Então um grande abraço, um beijo e é nóis, senhor Italo. Próxima pergunta é da Gabi Gomes 19. Ela faz a seguinte pergunta: você já pensou em fazer encontro de inscritos? Sim. Porém, galera, eu não faço porque dá muito trabalho, mano. Por exemplo, às vezes não tem tanta gente que mora também aqui em São Paulo, mora em outros estados. Então, tipo, tem pessoa que é louca. Tem pessoa, por exemplo, que já foi na BGS e que basicamente fez o quê? Saiu de outro estado, tipo, pra ver a gente na BGS. Então, não façam isso. Então, por isso que eu também não faço encontro assim. Porque às vezes tem gente que faz loucuras e eu, tipo, não precisa fazer uma coisa dessa. Então, ainda não fiz, mas já pensei já bastante vezes. Já respondi essa.
Próxima pergunta é da Isabela Underline Rodrigues Chaves. E a última pergunta, galera. Ela perguntou se eu tenho namorada. Não, não tenho namorada. Não tenho namorada. Não tenho, mano. Eu não tenho. Mas isso é por um tempo. Logo menos vocês vão ver que tem uma pecinha aí da hora. Vocês vão conhecer. Porque ela vai me ajudar no negócio da casa nova. Que eu tô falando uma coisa aqui que não era pra me estar falando, mas tem um negócio da casa nova aí, projeto, que ela está vendo comigo. E não, ela não vai morar junto comigo. Ela só vai me ajudar, dar aquele toque feminino, porque a gente precisa, né, fazer esse toque feminino aí. E ela vai me ajudar bastante nisso daí, porque eu pedi a ajuda dela. E depois vocês vão conhecer ela e tudo mais, beleza? Então, galera, alguém ali, ó, filma um ser ali, ó. Tem um ser que tá aparecendo ali. Eu sei, ali que eu vou dar um vídeo, mas enfim. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha pra geral, que isso daí ajuda muito o canal a crescer. E basicamente é isso, galera. Dedo no like, se inscreve no canal se você for novo no canal. O canal do Bruno vai estar aí na descrição também, que tá ajudando a gravar aqui. E basicamente é isso. Muito obrigado, valeu, até o próximo vídeo. Falou.